temporada Make Me. Eu vou usar um trio de sombras da coleção Maluco Tropical, que foi uma coleção linda, arquitetada pelo Ronaldo Fraga e Fernando Torquato, né? O Ronaldo Fraga cuidou das embalagens e da arte. Ficou incrível. Você ainda encontra, né, em todas as lojas do Boticário, pelo menos na maioria delas. E eu vou fazer uma mesclagem, vou usar vários produtos da Make Me. E eu tô aqui com a Valéria Teles, que é uma gata cheia de atitude, né? Ela já foi produtora de moda da Animale, encantada pela fotografia, veio de uma temporada agora na Califórnia, tá de passagem aqui pela cidade, porque ela vai dar uma volta aí pelo mundo. E eu achei incrível, assim, o Diego Castro já passou por aqui, deixou esse cabelo dela arrumado, lindo, porque a gente vai fazer uma maquiagem com bastante atitude hoje. Vamos começar? De hoje, eu vou usar o trio de sombras da Barroco Tropical, que leva as cores lilás, rosa e dourado. Então eu vou vir com um lápis Electric Purple da coleção Tropical Colors. Eu vou contornar o côncavo, marcar o cantinho lá. E eu vou vir até o final do olho, deixando só como se fosse uma bolinha mesmo aqui no meio. Então, de resto, você pode colocar o lápis, o Electric Purple em toda a pálpebra, deixando só a mão. Com esse pincel da linha Barroco, parece uma borrachinha, eu vou dando uma apagada, uma espalhada nesse lilás aqui e vou dando uma acertada. A intenção é apagar mesmo essa linha de cima enquanto a gente esfuma. A gente pode ir puxando ela pra cima, já fazendo um esfumado. Eu vou pegar o pincel de esfumar e vou dar mais uma espalhada nesse lápis lilás. Agora, com o pincel de aplicar a sombra, eu vou usar a sombra rosa do trio, que é a do meio, para preencher esse espacinho que a gente deixou. Agora eu vou na cor roxa e vou preencher onde eu fui com Electric Purple, contornando por cima, sem ir até lá em cima, que lá em cima a gente vai esfumar, né? Mais para a área da próxima sobrancelha. Essa coleção Barroco Tropical foi pensada para trazer sombras bem pigmentadas e ficassem boas em qualquer tipo de tom de pele. Para abrir mais um pouquinho e aplicando, gente, ó, batidinhas, a gente vai aplicando o sombra. Sombra pigmentada pela quantidade de pozinho, né, de pigmento que vai caindo dela, mas aí é sem pânico. Você estando com a pele bem selada, bem legal, é só você usar esse pincel formato de vassourinha, de leque, e você vem varrendo, ó, não sobra nada. E aí com o pincel de esfumar eu vou só, ó, sem muita pressão, tirando essa marcação, subindo um pouquinho, mesma coisa do outro lado. Esse pincel de esfumar é ótimo, gente. Vou ver se eu preparo uma resenha dos pincéis da Make Me para vocês conhecerem, que estão realmente incríveis. Você faz, entendeu? Com mais pressão ou menos pressão. Vou trazer um pouquinho mais dessa sombra roxa pra cima. Se você achar que tá pouco esfumado, você vem puxando com o pincel e vai
trazendo um pouco mais para cima, mas sempre puxando e buscando um degradê, não deixando linha, deixando um pouco marcado. Esfuma, volta com o pincel de esfumar. Esse pincel de esfumar você vai encontrar no Boticário. Para fazer um acabamento, eu vou usar o Duo Delineador e Máscara. O nome já diz, é luxo, preto luxo. Rente aos cílios. Acho que o delineador é sempre um bom acabamento. E a Valéria já me contou que adora. E é adepta. Para cílios eu vou fazer uma dobradinha. Eu vou colocar a máscara para dar volume, que é a máscara para cílios extra volume, e depois eu vou vir com a alongadora. Máscara alongadora. Legal sempre ficar de olho no esfumado, gente. Se tiver que ajeitar, a hora é agora. Enquanto o delineador tá dando uma secadinha, a gente vem ajeitando. Então, na parte inferior eu volto com o Electric Purple, lá pra cima. Não precisa colocar tão certinho, que a gente vai dar uma esfumadinha de um canto a outro. Não precisei até o final dessa vez, porque eu vou dar uma iluminada com a terceira cor do trio de sombras. Lembrando que a maquiagem feita inteiramente com a linha Tropical Colors já foi um dos nossos tutoriais, então se você quiser, procura na nossa página. Ficou lindo também. Com um pincel mais borrachudinho, mais durinho. Eu gosto desses para esfumar a parte inferior do olho, porque ele vem igual uma borrachinha, apagando a linha. Bem facinho. Mesma coisa do outro lado. Que o lápis esfumado já dá um degradê. Então, quando a gente vai colocar a sombra roxa por cima, a gente pode bem rente aos cílios e aproveitar o degradê do lápis. Lilás da Barroco Tropical. Usei até o pincel sujinho já do rosa e do lilás, porque aí não fica aquela coisa tão certinha. Fica no tom. Vou botar com a lilás só porque eu quero que fique bem lilás aqui. Pra fazer um delineado assim gatinho, se quiser, faz um redondinho e vem com cotonete, dá uma puxadinha, que fica bem bacana. E os olhos estão prontos. Pra Valéria olhar pra câmera, olha, esse lado eu coloquei o flash iluminador, né, um corretivo nessa área, ó, que deixa um pouco mais claro e dá uma valorizada no olhar, dá uma marcada no rosto também. Do outro lado, mesma coisa.
o efeito natural da Tropical Colors, que eu amei. Acho que vale muito a pena a gente mostrar mais uma vez, a gente usar ele na maçã do rosto, mais concentrado um pouquinho. Parece que a Valéria tava dando uma corridinha. Chegou saudável, bonita aqui. E aí eu vou vir com o blush Baked Gold Mineral, que é lindo. Da orelha em direção à boca, esfumando. Tem um brilho sensacional. Pode ser usado só como iluminador também. Só pra unir. Sempre esfumando o blush, pra não deixar muito marcado. A gente fala muito de esfumar os olhos, mas o blush também é legal que você venha sempre em movimentos circulares. Na boca eu vou usar um batom mais nude. Eu vou usar o Rosé Cachemir, que é lindo. Ele é bem famoso, assim, da Make Be. Objeto de desejo, consumo de muitas mulheres. Tipo, ele tem uma cor linda que você pode usar pra qualquer situação. Ficou legal porque assim, a gente usou o Barroco Tropical nesse tom de lilás, que já é tendência pro verão também, então já dá pra aproveitar a dica, né? A Valéria é uma mulher cheia de atitude, eu acho que ficou combinando muito com ela, com o estilo dela. E fique ligado, acho que tem bastante Make Be, bastante Boticário aí pra gente. Tem outros tutoriais por aí.